Quando criança, para mim, eu tinha sonhos maiores do que qualquer outra pessoa poderia ter. E eu queria ser o maior, o melhor. O campeão é alguém que empurra os limites do potencial humano. E não tem que ser físico. Pode ser emocional, pode ser psicológico. Campeões têm objetivos claros e definidos e um plano para alcançá-los. Se você tem um objetivo que você quer alcançar, você tem que perceber que são milhares de pequenas decisões feitas dia após dia após dia, após hora, e que vão te levar até ele. Pessoas de sucesso criam um hábito de fazer as coisas que fracassados não gostam de fazer. Os grandes fazem as coisas quando eles nem sempre querem fazer. Eu acho que é isso que separa os bons dos excelentes. Agora, todo mundo quer as coisas para hoje. Eles querem recompensa imediata. Natação se trata de postergar a recompensa. Você vê Michael Phelps, ou qualquer um que desempenhe um alto nível. Eles são apenas talentosos, não é? Eles têm uma envergadura de 2 metros e 10, tornozelos flexíveis, um coração 3 vezes maior do que outras pessoas. Eu não sei nada sobre isso, mas eu sei que durante esse processo, Michael Phelps ficou 6 anos sem perder um dia de treino, 365 dias por ano. Que ele insistiu nisso, porque ele queria ser o melhor de todos os tempos. Eu sempre quis ser o primeiro, porque eu queria fazer as coisas de forma diferente de todo mundo. Então, quando eu entrei em um ciclo de 5 anos ou 6 anos que eu não perdi um dia de treino, 365 dias por ano, e isso me fez diferente. Eu tinha 52 dias extras todos os anos, e eu estava disposto a fazer sacrifícios. Campeões produzem resultados normais e previsíveis em ambientes anormais e imprevisíveis. Essa é a essência da competição olímpica. Eles têm a habilidade de concentrar no que eles estão fazendo quando as coisas ao redor deles não acontecem de forma esperada. Eu acho que a maior coisa que me separa do resto é a minha mente. Tudo se encontra entre as minhas orelhas. Eu acabei chegando a um ponto onde eu competia comigo mesmo, porque eu era muito exigente comigo mesmo. Para eu evoluir, eu tive que me tornar forte mentalmente. Eu tive que encontrar uma forma de fazer isso. A visualização é o segredo de qualquer tipo de meta ou qualquer tipo de atividade. Quando você estabelece uma meta, você basicamente cria uma imagem sua de uma forma diferente. Uma pessoa diferente. E o que acontece é, o seu subconsciente, o seu consciente, vai se mover para a imagem mental que é a mais forte. Então, se a sua imagem mental for: eu não sou tão bom, mas eu sou um bom nadador, será aí que você vai ficar. Se a sua imagem é: eu sou um campeão olímpico, eu vou fazer o que for necessário para chegar lá, eu vou pensar nisso o tempo inteiro, eu vou me ver fazendo isso, e eu vou me enxergar fazendo isso. É aí que as coisas começam a andar. Quando eu visualizo tudo. Se eu estiver em um evento, eu visualizo ao longo de um mês antes do evento. O que poderia acontecer, o que eu queria que acontecesse, o que eu não queria que acontecesse. Porque quando acontecia, eu já estava preparado. Em 2008, nos 200 metros de borboleta, meu óculos se encheu de água nos primeiros 25 metros, e eu nadei cego por 175 metros, e eu lembrei do que eu fiz durante o treinamento. E eu contei as minhas braçadas. Campeões valorizam o processo mais do que qualquer resultado em especial. Você não pode controlar o que as outras pessoas fazem. Existem muitas variáveis que você não pode controlar. Por que você não foca apenas na meta em que você estabeleceu no planejamento? E se você fizer isso, se concentrar no momento, as outras coisas acabam se encaixando. Quando eu perdi, eu fiquei obviamente bem quieto, bem chateado. E eu sei que quando eu estou treinando, a derrota continua na minha cabeça, o replay continua na minha cabeça, porque eu não quero sentir isso de novo. Eu nunca quero esse sentimento de derrota. E é isso que me faz treinar mais e mais pesado todos os dias. Então é isso que os campeões fazem. Eles focam nas coisas que eles conseguem controlar. Eles têm um plano. E eles trabalham nele todos os dias, ficando um pouco mais perto desse plano. Um passo, depois de um passo, depois de um passo. É por isso que eu treinava todos os dias. É por isso que eu trabalhei tão duro assim todos os dias, porque eu não queria que ninguém me derrotasse. E eu quis me manter no topo da montanha, o máximo de tempo que eu pude. E se alguém quisesse me derrubar, eu estava pronto para o desafio. Se você olhar para as coisas em perspectiva, e se você encontrar o seu sonho, você pode alcançar coisas maravilhosas. O processo é sempre o mesmo. E eu espero que todos vocês encontrem os seus sonhos e comecem a trabalhar neles.
Qualquer coisa que você quiser fazer na vida é possível. É uma coisa que eu pude perceber em primeira mão. Quando eu tinha 10 anos, eu nunca imaginaria que eu poderia estar sentado aqui e ter feito tudo o que eu queria fazer no esporte. Eu diria que eu era capaz de fazer isso há 10 anos atrás? Provavelmente não. Mas eu não desisti. Eu acho que isso foi a coisa mais importante. Se isso fosse fácil, todos conseguiriam. Sempre vai ter altos e baixos, mas eu acho que o que importa é como você sacode a poeira e continua seguindo em frente. Eu acho que a coisa mais importante que eu tenho a dizer é nunca desista. Eu nunca desisti. E ninguém nunca deveria. Se eles quisessem muito uma coisa, eles vão conseguir. Eles vão ter que trabalhar por ela, não vai ser fácil. Mas se você quer muito, faça o que for preciso para chegar lá. Então obrigado por virem e desejo muita sorte. É, eu achei que tinha acabado. Pessoalmente, foi muito difícil para mim enfrentar esses 4 anos após as Olimpíadas de 2008. Eu acho que eu realmente não sabia o que eu queria fazer de verdade. Será que ele consegue? Será que ele se torna o primeiro homem a ganhar o mesmo evento em 3 Olimpíadas? Estamos prestes a descobrir o quão rápido ele consegue ir. Passaram os Jogos Olímpicos e você não aparece por 10 dias. O que está acontecendo? Eu não ligo. Eu simplesmente não tô nem aí. Em 3 ocasiões, Lecroze e Matsuda vem chegando. Essa vai ser por pouco. Phelps está segurando, ele ganha. Ele tocou ou não? Lecroze tocou porque Phelps chegou errado. É inacreditável. Mas Matsuda está meio chateado. Ele está em um momento icônico da história das Olimpíadas. Ou ele está devastado. Sabemos que ele queria ganhar a medalha de prata, mas... problema para a lenda olímpica Michael Phelps. O nadador foi preso por dirigir quase o dobro acima do limite de velocidade. Honestamente, eu acho que em algum ponto eu senti que não queria ver o próximo dia. Senti que isso deveria acabar. Eu me coloquei em uma bola de neve negativa. Eu acho que foi mais um sinal, mais do que qualquer coisa. E eu tinha que controlar o que quer que seja. Eu observei naquela noite, tudo aconteceu por um motivo. Aconteceu comigo no passado, Torp falou algumas coisas, Kavik falou algumas coisas. Vamos em frente.